Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a una edición más de Esto TV, aquí en su segmento, el único, Esto Tips. Cada semana con nuevas y mejores dicas, nuevos tips para tu salud y para tu bienestar. Yo soy tu amigo Torrego y vamos a ver qué es lo que Dr. Bacteria Roberto Figueredo nos tiene preparado el día de hoy. Olá, tudo bem? Bom, meu nome é Roberto Figueiredo, mas é claro, você me conhece mais como Dr. Bactéria. E olha, gente, estou na Esto TV, né? E vamos falar de um assunto bastante importante e interessante. Você sabe qual é a coisa mais contaminada que você entra em contato todo dia? Carrinho de supermercado. Sabe qual é a segunda? Mouse de computadores. E sabe qual é a terceira, bem pertinho da contaminação, bem pertinho das bactérias ter mouse? Exatamente, tá aqui, ó. Celulares. E por quê que o celular tem tanta bactéria? Por quê? Porque a pessoa fala, olha, pertinho da boca, pertinho da saliva, você tem cerca de 2 bilhões, com B de bola, 2 bilhões de bactérias por gota de saliva. E você fala muitas vezes, às vezes você está resfriado, tchim, você está gripado, tchim, né? E muitas vezes, não aqui no Brasil, né? Fala a verdade, mas você sabia que tem países, né, que o pessoal leva o celular no banheiro? Você conhece algum país desse? Com certeza conhece, né? Então a pessoa está no banheiro, está lá sentadinho, fala no celular, né? Depois faz o quê? Guarda o celular, lava a mão e o celular. Todas aquelas bactérias, inclusive de fecais, que pode estar na mão dele, que passou para o celular, aí a pessoa vem, chega numa mesa de uma praça de alimentação de shopping e deixa em cima. Ou então vai no berço do filho, coloca. Ah, ou então médicos, gente, que atendem, né? A pessoa está com conjuntivite, às vezes a pessoa está lá e fala, com licença um pouquinho, alô, não sei o que, fala com o paciente e tal, acabou de manipular aquele paciente, cumprimentar o paciente, tudo isso daqui vai para o celular. Para você ter uma ideia, a importância de contaminação com celulares, você está lembrado naquela época lá na África, na época do Ebola? Você sabe que teve uma pessoa que ela veio a falecer de Ebola, só que na hora que ele estava morrendo, ele confessou que ele encontrou uma pessoa quase morrendo no chão, né? Tinha morrido, estava morrendo por ebola, né? E o que ele fez? Ele roubou o celular dessa pessoa, levou para a casa dele e sabe o que aconteceu? Este vírus de ebola que estava no celular passou para ele e passou para a esposa dele. Os dois vieram a morrer. Então olha a importância que tem você higienizar o celular, gente. E como é que você higieniza o celular? O ideal é este álcool aqui, ó, chamado álcool isopropílico. Álcool isopropílico, também conhecido como isopropanol. Isopropanol. Aonde você compra esse álcool? Loja de materiais para produtos eletrônicos. Já, loja de materiais eletrônicos, você fala, quero um produto para limpar, para desinfetar materiais eletrônicos. Computadores, controle remoto, né? Celulares. Então você vai pegar este álcool. Você vai utilizar uma toalhinha de papel e o que é importante, você vai, ó, você vai tirar a capinha. Aí o que você vai fazer? Você vai pegar esse lencinho para papel, você vai umedecer esse lencinho no álcool. Nada de encharcar, tá, gente? Você não mata a bactéria por afogamento, você mata a bactéria pelo contato só com o álcool, né? Você vai passar em todo o celular. Não pode ser o álcool etílico, aquele álcool de limpeza, porque esse álcool etílico é aquele que você compra em supermercado, compra em lojas, né? Esse álcool ele tem água. Só de passar assim você vai oxidar inteirinho. Então, olha, passa aqui. E não esquece de passar também na capinha do celular. Passa em toda a capinha do celular, aqui. Vai secar quase que imediatamente, gente, tá? Está pronto isso, tá? Olha só como muitas vezes o papel ele fica. Muitas vezes você vai ficar surpreso, que ele vai ficar imundo se você não limpou periodicamente, né? Não encontrei esse álcool, não encontrei esse álcool, você pode usar aqueles lencinhos, isso daqui esporadicamente, tá, gente? O ideal é você usar esse álcool aqui. Mas uma vez ou outra, você não encontrou o álcool, até você encontrar, você pode usar aqueles lencinhos para limpar bumbum de nenê. Esse você tem em casa, né? Você pega esses lencinhos umedecidos, aqui, e você dá uma passadinha. Passadinha nele.
Aproveita, passa também na plaquinha da SOTV para desinfetar e matar as bactérias que tem nela também. Aqui, tá? Pronto, tá? E já está pronto. Qual é a periodicidade que você faz isso? Se você é da área de saúde, por exemplo, médico, biomédico, enfermeiro, farmacêutico, pessoas que trabalham em laboratórios, todo dia você tem que fazer esse processo aqui, gente. Se você não é de nenhuma dessas áreas, uma vez por semana é mais que o suficiente. Coloca de novo na caixinha. Pronto, tá? E já está pronto. Daqui a uma semana, essas bactérias, você tem um novo encontro com elas, certo? Isso foi da dica do Dr. Bactéria para Esto TV. E aí, gostaram? Eu simplesmente adorei. Não por nada, aqui a gente já titulou o Dr. Bactéria como Dr. Clean. Não se perca na próxima semana outro Esto Tips. Aqui na Esto TV, el eco de tu voz, mais allá de las fronteras.